Ei, pessoal, tudo bom? Hoje vou fazer o teste aqui em casa usando o copo que a minha esposa bebe, o copo que eu bebo, para vocês verem que quem manda aqui em casa. Um copo com água é um teste, tá? Eu vi esse teste, um teste que prova para vocês, sem falar nada, quem manda dentro da casa, quem é o alfa da casa. Tá? Aqui tem coragem. Vocês prestam bem atenção. Eu não vou. Vai passar vergonha. Quê? Você vai passar vergonha. Ah, duvido. Ai, ai. Você vai ver. Ó, não falha. Eu vi o teste e não falha. Preste atenção, hein? O lado que a água vai cair mostra quem manda mais. Se é eu ou se é minha cobra d'água aqui, ó. Ó, presta atenção, ó. Ai, vai morrer. Copos estão aqui, hein? Quem manda mais sempre é a mulher, amor. Homem não manda nada. Homem só obedece. Fiz burrada. Sempre faz burrada você. Magoei. Sempre faz burrada. Sempre. Magoei.